Anthony! Ah, bem na hora. Sua alma será minha! O ritual começa agora. Rituais de evocação não são permitidos. Coloque essa maçã na sua cabeça. Tira isso daqui! A luz me propôs. Venha, Kilrek. Agora concluiremos a evocação. O que eles estão tentando evocar? Este curador não se importa. É proibido evocar. Eu luto. Trato feito. Eu tenho mesmo que fazer isso. Tira isso daqui! Tira isso daqui! Meu escudo por Argus! Ha!
Quem é o próximo? Mascotes, o ritual tem que ser concluído. Este curador lhe agradece. O viveiro será restaurado. Zila, temos que salvar Medivh antes que a festa vire uma confusão.